E aí, galera, Vanguard aqui com vocês, dando sequência ao nosso detonado de Fallout 4. O episódio de hoje é um episódio interessante, tá, gente? A gente vai fazer a galeria da General Atomics. Esse local tem alguns triggers interessantes, tá? O primeiro deles é o seguinte: se você tiver esse item aqui, ó, o cartão de ID da General Atomics. Vanguard, aonde que pega esse item? Eu mostrei para vocês no detonado, tá? Você vai buscar ele na fábrica da General Atomics, que é aqui. Beleza? Tem uma revista da Tesla Science lá, é só vocês procurarem na lista de episódios que vai estar lá, beleza? Tá, provavelmente está com o nome de General Atomics Factory no episódio. Certo? Porém, o local que a gente vai fazer aqui é esse. Esse local vai ser importante quando a gente for fazer a DLC do Far Harbor para pegar bola de boliche para usar um Weapon Mod da Fatman, que transforma ela num lançador de bola de boliche de atômica. Certo? Aqui é o lugar que tem mais munição dessa arma no jogo inteirinho. Perfeito? Então, vamos lá. Só dá o fast travel. Tá? A armadura e as armas que você vai usar hoje, tanto faz, tá? Não tem nenhuma que é relevante. Vamos esperar o Mr. Guts ou Mr. Hand vir recepcionar a gente aqui. General Atomics Galleria. You must be our new supervisor. Yeah, and I'm the governor of Massachusetts, too. Provisional Governor Graham? Why, sir, it is an honor. I must say that explains the delay. I'm sure you're quite a busy man. Well, let me be the first to welcome you to your new assignment. Once you've had a chance to get settled in, you should report to the director. His office is located in the statue in the center of the plaza. The Galleria is currently closed to the public, but staff and employees are permitted on the grounds, of course. If you have any questions, I'd be happy to assist you. Why is the Galleria closed? I'm sorry, but due to pending litigation, I am unable to comment. Please direct your inquiries to the General Atomics Legal Affairs Division. Who's the director? General Atomics Patented Director Management System, DMS, is responsible for coordinating the actions of the robots here at the Galleria. The director allows the Galleria to operate autonomously without the need for human intervention. What is this place? The General Atomics Galleria is the shopping center of tomorrow today. Our wide array of stores are staffed entirely by the General Atomics line of robots, showcasing the reliability and versatility of a robotic workforce. Come in and experience the General Atomics difference. That's all. Very well. Enjoy your visit. Yes. Então vamos lá. E aqui é bom a gente ir direto pro objetivo, tá? Depois a gente loteia tudo. Então, vamos vir para cá. Esse local aqui é bem diferente, tá, do normal do Fallout 4. É uma galeria automatizada da General Atomics, por isso que eu estou mostrando para vocês. Slowly. Antes de você falar com ele, pega o password aqui no chão. Mafia wasn't accepting applications, but I do my best. That's just what a commie spy would say! Smug bastards. Just what are you up to? Who are you working for? I want answers! Wait, the grand reopening? Are you grand reopening supervisor 18 Alpha? You're late. Grand reopening. Alright, listen up! The Grand Reopening Protocol will distribute software upgrades to all employees and reopen the Galleria. Manual authorization of the Grand Reopening requires authentication, so I'm going to need to see your ID, sir. Tá, aqui é a hora que você tem a opção de usar aquele ID da General Atomics, certo?
Isso aqui dá uma reward de quest extra para você. Ativação manual, se você passar no speed check, vai te dar XP. Você escolhe. Eu vou fazer esse só porque é mais exótico, tá? Mas essa opção eu acho melhor. Here. Scanning. ID confirmed. Happy 275th birthday, Mr. Kincaid. Please accept a small token of appreciation for your years of dedicated service. Accessing protocols. All units, stand by for the grand reopening. Processing firmware updates. Done. Reinstating combat inhibitors. Done. Designating new facility supervisor. Done. The General Atomics Galleria is now open for business. As the grand reopening supervisor, you will be conducting tonight's customer appreciation raffle. Here is the grand prize. That'll be all, soldier. Dismissed. Ok, aí atrás dele aqui, ó, tem um computador que tá locado com o mestre. Esse computador é para quem quer fazer essa quest destruindo e matando todo mundo, certo? Ele vai liberar para você a autodestruição de todos os robôs ou desligamento de todos os robôs. Só que para ter acesso a ele, você precisa da senha, que eu vou mostrar onde pega daqui a pouco, e esse Mr. Hand aqui, ou Mr. Guts, tem que estar tá morto. Se você quiser matar ele, é só você pegar um rifle de Gauss, fica nas costas dele onde você vai estar tá oculto. Certo? Dá carga no Gauss, dá one shot nele que você não vai perturbar mais ninguém. Você mata ele fácil. Tá? Esse é o esquema. Eu não vou fazer isso porque não tem porquê. A gente vai fazer isso aqui da maneira pacífica, que é a maneira mais difícil de fazer. Beleza? Vamos lá. Aí agora, o próximo local que você quer vir é esse Bowling Alley, tá? Aqui que vai ter a senha daquele terminal. Não precisa esperar o elevador descer tudo, Vanguard. Só porque eu vou esquecer, deixa eu pegar esse loot aqui. O Mr. Guts é muito igual o Sargento Donovan do Fallout 2. É muito engraçado. Tá. Os Guts se guarda, deixa eles em paz, não conversa com eles, tá? Buga às vezes trigger. Aí aqui. Back alley bowling. I'm afraid our lanes are out of order today, but feel free to take a look around. Que nem no Code. Se você voltar aqui depois de um tempo, tá? Tipo, uma, 2 semanas em tempo do jogo, esse local vai estar tá mais limpo, tá certo? A gente vai ver isso de novo quando eu voltar aqui no Far Harbor, para buscar esse caminhão de bola de boliche, beleza? Então aqui, as caixas registradoras vão estar entupidas ou deveriam estar de dinheiro pré-guerra. Eu adoraria que o jogo não me trollasse quando eu falo as coisas. Pelo menos você aí, obrigado. Pelo menos uma veio, tá? Aqui às vezes spawna no Coca-Cola, tá? De cá costuma ter uma cherry e uma normal. Mas o RNG hoje não tá do nosso lado. Sempre olha atrás dos balcões. Beleza. Porquinho com feijão, pó de macarrão. Tá. Todo o loot que tem aqui é aleatório, tá, gente? Inclusive esses loots aqui, ele muda toda vez que você fizer essa missão. Certo? O Jango sempre tá aqui. Tá, esse cofre aí é um cofre padrão, não tem nada de especial dentro dele. E por último nada. Tá, aí a pista de boliche aqui só vai ter bolas de boliche, tá? Que, de novo, é o motivo da gente estar tá fazendo esse lugar. Mais pra frente em Far Harbor vai ser importante. Aí aqui a porta traseira. O loot da dungeon fica aqui nesse lugar, tá? É esse baú aqui, certo? Nada de especial. Tá, peraí que eu esqueci de pegar isso. Pegar as duas lâmpadas, tá? E agora a gente vai pro segundo andar. Ok.
que é onde tá a senha daquele local que eu falei, tá? Pega o despertador, o maço de cigarro, vê se tem alguma coisa especial aqui dentro dos arquivos. Steampack e Radex, tá? Aí aqui, ó, a gente vai destravar com a senha que a gente pegou lá. Vamos ler os arquivos. Tá? Diretivas de campo. Diretivas de campo do supervisor. A galeria da General Atomics, a galeria, foi desenvolvida para exibir variedade e versatilidade da linha de robôs General Atomics International, GAI, e para servir como modelo do nosso conceito de shopping robótico. A galeria foi povoada com robôs especializados de alta performance, projetados para funcionarem autonomamente, sob a supervisão do programa diretor de manejo do sistema. Leis federais exigem a presença de um supervisor humano no local, você. Porém, quaisquer ações ou intervenções da sua parte irão interferir com os objetivos operacionais da galeria. Estão estritamente proibidas. Você deverá permanecer no seu escritório a menos que lhe informemos o contrário. Tem que apertar a setinha para baixo, porque o texto em português é maior do que o em inglês. Esse é o único terminal do jogo que tem isso, tá? Então, vamos lá. Aí aqui vamos ler os registros. Tá? O Departamento de Relações com os Clientes dá consideração devida às preocupações detalhadas em seus relatórios recentes. Contudo, suas intervenções são uma variável inesperada, que não foram levadas em conta na programação original do robô e podem ser responsáveis pelas falhas em cascata comportamentais em questão. Além disso, seu papel nesses incidentes pode ter exposto a GAI a responsabilidades legais adicionais. Mais uma vez, todas as funções de supervisão devem ser exercidas pelo diretor da galeria. Abstenha-se de novos contatos com os robôs ou os patrões. Tendo em vista os eventos recentes, você tem autorização para ajudar o diretor na identificação de robôs com problemas de funcionamento e para monitorar a eficácia dos esforços para consertar a programação deles. Se mais fatalidades ocorrerem, você também está autorizado a oferecer um acordo financeiro imediato aos sobreviventes, se existir algum, em nome da GAI. Ver tabela de compensação 14J. Repara que eles têm uma tabela para isso. Tá? Aqui é onde você pega a senha daquele computador lá atrás. A partir deste exato momento, a galeria está fechada até nova ordem. Você deve notificar o diretor e supervisionar o fechamento completo e imediato do centro inteiro e de sua equipe. Caso acredite que o diretor for comprometido, você pode usar um terminal de controle manual do DMS localizado no escritório dele para provocar o fechamento da galeria inteira. A senha desse terminal é GAI=4. Tá? Isso aqui não funciona. Eu não sei se é porque o jogo está traduzido ou é um bug, mas você tem que matar o supervisor para acessar o terminal dele. Senão ele só vai te falar um texto falando que tudo está normal e o terminal está trancado. Ok? E o último? Sr. Kincaid, ao chegar no centro, você deve ir ao escritório do diretor, lá na estátua. Identifique-se como supervisor da grande reinauguração 18 Alpha. Apresente sua identidade e mande o diretor iniciar o protocolo de grande reinauguração. Isso irá ativar uma série de atualizações de firmware que deve resolver as falhas em cascata e restaurar um funcionamento normal dos robôs. Recomenda-se cuidado extremo. Acreditamos que o diretor também foi comprometido e pode ter sido responsável pela morte de seu antecessor. Tá. Então aí tá a historinha. Aparentemente o local aqui não deu muito certo. E os robôs estavam exterminando os clientes. Certo? Aí que agora vamos olhar o último andar. Tá. Sempre tem uma caixinha de munição aleatória ou duas aqui. Tá. O que, que vai vir é, de novo, totalmente aleatório. Tá, o jogo gera isso toda vez que você entra nesse lugar. Aqui você pode subir no teto, a gente já vai lá. Aí, aqui, as garrafas estão aqui atrás. Vocês perceberam que ele teleportou, eu espero. Tá. De novo, esse local não tem absolutamente nenhum item único, tá, gente? A gente tá vindo aqui só pela... Com licença, ataque.
Essa latinha vai comigo, você querendo ou não, ataque. Nenhuma latinha será deixada para trás. Tá, agora a gente tem que esperar o jogo deixar a gente passar. Aí foi fácil. Se você estiver precisando de alguma bola de bilhar para tua base aqui, tem bastante, tá? Tem taco à vontade, tem triângulo pendurado ali, é tranquilinho. Ok? E faltou um lugar que a gente não olhou. Que é os banheiros, tá? Banheiro não tem nada, que eu lembre. Vamos olhar de novo. Se tiver uma pilha de tampinha no último stall, esse aqui. Voilà. Tá, é só isso que tem aqui. Beleza. E aqui, aguarás. As duas latas de tinta estão vazias. Tá, lata de óleo usada. As granadinhas e a mina. Beleza? A gente voltou para aquela parte que leva pro terraço. E vamos lá. Ok. Aqui dá pra gente brincar de Super Mario um pouco para pegar alguns itens perdidos. Eu vou ver se eu lembro onde estão todos, tá? Que eu fiz só uma vez essa run aqui de cima. Espero que eu ache algum. Espero que eu não erre o pulo, que sempre é uma possibilidade. Aí acertamos o pulo. Tem esse senhor aqui. Beleza? Munição, munição e uma arma. A munição e a arma são totalmente aleatórias. Ok, e era só isso que tinha aqui em cima. Acho que nessa altura a gente não deve morrer. Não, beleza. Tá. Então a gente usou o atalho para sair do prédio. Beleza. Aí o próximo local é esse. Aqui tem um gatilho escondido também, tá? Tá, a tradução tá errada para variar. Aí vamos ver aqui o terminal da Hand Eats, tá? A lista de espera, tá? Para surpresa de ninguém, não tem ninguém esperando, tá? Aí aqui, ó, ele fala para você o status da galeria, certo? Os princípios do Hand Eats, isso aqui é legal. Primeiro, na Hand Eats, servir você é o nosso código. Na Hand Eats, a comida é fresca, rápida e saborosa, ou é de graça. Muito bom isso. Tá. E na Rendites, a precisão robótica gera uma comida perfeita. Beleza? E observação do programador. Core. Implementei a lista de princípios do marketing como rotinas de comando de alta prioridade nos arquetipos de personalidade, ou arquétipos, né, de personalidade dos robôs da Rendites. Ainda acho que deveríamos voltar atrás nisso. Leis como essas são sempre sujeitas a erros de cálculo e falhas de priorização em cenários reais. Isaac. Tá? Aí aqui é o seguinte, ó. Ele vai falar para você não entrar na cozinha. Ou não. Repara que ele falou para eu pegar um assento que o carinha vai me atender em breve. Isso aí é uma dica. Então a gente já vai lá. Vamos só pilhar a cozinha dele aqui. Certo? Aqui na geladeira vai ter algumas coisas. Só vai ter garrafa de nuca vazia, a jukebox que não funciona por causa do meu mod. E aí aqui agora é o segredo, ó. Se você sentar. Espera um pouco. Tá, e aí de você ter sentado, você abre o menu dele de troca. Ok? Então ele geralmente tem whisky e nuca cherry, beleza? E nuca normal também. Então você pode comprar as coisas que você quiser dele aqui. Certo? A vodka também é útil. Vamos aceitar a troca. Tá. Os vendors aqui não têm muitos créditos. E tá escrito na Wikipédia que eles aceitavam só dinheiro antigo da terra como moeda de troca. É, eu não consegui fazer esse trigger ativar. Para mim, isso aí tá errado na Wikipédia, tá? Então, enfim, deve ter alguma situação em que eles só aceitam dinheiro de troca. Mas toda vez que eu vim, eles já aceitavam bottle caps. Certo? Aqui agora o próximo.
demonstration. Tá, e segue ele. Right this way, please. General Atomics, the world leader in consumer robotics. Our dependable line of Mr. Handy Household Robots will free you from the drudgery of housework forever. From chores to childcare, errands to entertaining, no task is too big for Mr. Handy to handle. And our models are legendary for their reliability and durability. With proper servicing, your Mr. Handy can last a lifetime. For military clients, General Atomics is proud to offer our Mr. Gutsy product line, complete with the latest in high-tech military hardware. That concludes today's product demonstration. Good day! Tá. Se você vier aqui antes de conversar com o cara e restartar, esses caras vão estar ativos e hostis a você, tá? Are any of your robots for sale? No, those are for display only. Normally, I'd be happy to offer you your very own Mr. Handy kit, some assembly required, but I'm afraid we're all out of stock. I'm sure the new models will be arriving any day now. Se você pedir demonstração do produto, ele vai só falar o que ele acabou de falar de novo? Let's see what you got. General Atomics is here to help. Tá? E aí aqui mesma coisa, ó, você pode comprar um pouco de óleo dele, tá? E ele vende uma quantidade pífima de combustível de lança-chamas que a gente vai pegar para vídeos futuros. O calor humano sempre vai estar em falta. Beleza? Então aqui é só pegar o loot do lugar. Tá? Esse local aqui, se você for fazer save scan e vim no early game, é bem interessante porque tem muita coisa boa de crafting aqui, tá? Mas, eu honestamente acho que tem lugares mais fáceis para conseguir isso. Tá. Not today. Very well, sir. Porque toda vez que você chega perto dele vai aparecer isso. Aqui, ó, tá a chave da sala de trabalho da galeria e o dinheiro, não esquece de pegar, tá? Isso abre essa porta. Ok. E abre essa porta também, que é uma backdoor. Tá. Aqui a gente tem que fazer o lockpick. Sweet. Certo. Cola mágica, o garfim. Tá. E é isso que tem aqui dentro. Certo. Próxima loja. Tá, tem algumas coisas nessa loja aqui que você não pode mexer, tá, que é roubar. Por quê? Eu não sei, não faz sentido, tá? Se você quiser a luva de boxe pra fazer algum roleplay, o drop é garantido, sempre vai ter. Esse local é o melhor lugar do jogo inteiro pra você conseguir chumbo, tá? Então se você estiver precisando de chumbo, é só vir aqui pegar esses halteres. Tem mais de 200 unidades de chumbo aí, se você pegar todos. Aqui os jets, o steam pack, o anabol, tá? Todos os químicos de qualidade para você virar um campeão. What do you have? Everything a body needs. Health food, supplements, exercise equipment. You name it, Madden's got it. Usually until we get restocked, all I got are the supplements. Want to take a look? Let's see what you got. Here's what we got. Tá? E ele vai vender para você narcos variados, tá? Não tem nenhum narco muito especial, fora da curva, é tudo coisa bem básica. Tá? E essa porta aqui não tem a chave para destrancar ela, tá? Ok? Eu pelo menos não consegui achar. Então é só uma sala de loot, vai ficar para trás. Aí aqui, essa é a próxima, eu não lembro se essa é a próxima que é o meu favorito, acho que é a próxima, não é essa ainda não. Não nessa. Welcome to Slocum's Joe.
Can I set you up with a nice hot cup of coffee? On the house. Sure. Well then, help yourself. Due to liability concerns, we are now a self-service location. What'll it be? Just coffee today? What else do you have? I'd offer you a selection of our world-famous donuts, but I'm afraid they went stale a few weeks ago. I'm sure I've got something around here, though. Let's see. Tá. Aí ele vai vender pra você comida e os lança-chamas padrão, tá? Nada de especial. Mesma coisa. Nenhum vendedor aqui é especial, tá? Você pode pegar o dinheiro pré-guerra dele ali. O lápis. Lata de tinta vazia que a gente não vai pegar, tá? E o self-service dele era pra você vir aqui nessas máquinas e fazer o seu café, coisa que nunca foi implementada no Fallout 4. Então pode pegar os pratos quentes aqui. E é só isso que tem nesse local, tá? Esse local aqui é bem, né? O próximo é engraçado. Aqui dentro não tem nada, tá? Esse aqui é o melhor robô do jogo. Having a bad day? You too can enjoy the benefits of personality subroutine 37, existential despair, when you buy your own General Atomics robot. Pick one up today. Now, did you want anything? Muito bom. What do you sell? This is a bakery. I'll take a look, sure. A personalidade dele é muito boa. Tá. E de novo, comida variada. Tá. Isso aí deve ser uma referência àquele robozinho do Guia do Mochileiro das Galáxias que tem desespero existencial. O chefe também tem. Muito bom, tá? Aqui dentro não tem nada, tá? É só ele. E a porta, se você destrancar, ela vai levar pro lado de fora do local. Quem for querer fazer isso aqui full stealth no modo de combate, é por aqui que você entra. Dica, dica. Beleza? E faltou a última loja, que é a Falons. What do you have for sale? Not much, I'm afraid. Our suppliers are dreadfully late, and it looks like most of the appliances have rusted. But I could offer you jewelry, clothes, perhaps some housewares. Let's see what you got. I still have a few things in stock. Tá. Ele vende para você roupas diversas e itens diversos de joia, tá? Então ele sempre vai ter alguma coisa de prata e alguma coisa de ouro. Isso pode ser importante se você tiver desesperado atrás de ouro, tá? Mas fora isso, ele não tem nada de muito especial. Ok? Vou pegar o dinheiro pré-guerra dele aqui. É, eu vi um negócio vermelho aqui. Opa! Ah, tá, é roubar o novelo de algodão. Tem algumas coisas que estão marcadas como roubar, eu não sei por quê, tá? Nesse lugar é bugado mesmo. Beleza, só aceita que é assim. É, que mais? Ah, tá, as roupas. Aqui você vai ter uma variedade de roupas do pré-guerra, tá? Que eu saiba, não dá para pegar esse relógio que tá dentro da vitrine, certo? Eu não consegui achar um ângulo que deixa pegar o pingente e o relógio. O mais importante aqui das roupas vai ser essa daqui, ó. Quer ver? Não é as calças e colete. As roupas são fixas, tá? Pelo menos toda vez que eu vim aqui é exatamente as mesmas roupas, tá? A que a gente tá procurando não é essa, é essa, tá? É o smoking e o chapéu formal. Eles sempre estão aí os dois, tá? O traje bege limpo também sempre tá aí. O calça social e colete preto sempre tá aí, certo? Vestido azul, vestido verde, mesma coisa. Todos eles vão sempre estar aí, ok? Então, se tiver alguma dessas roupas que você está procurando, você pode pegar para fazer seu roleplay direto, beleza? Sempre elas estão nesse local.
Ok. Aqui em cima, a única coisa que vai ter loot é as secadoras. Certo. Às vezes tem umas tampinhas de garrafa perdida. O resto aqui é só pegar as lâmpadas, limpador, Abraxo e por aí vai. Dinheiro do pré-guerra. Eu já achei uma fita adesiva militar nessa cômoda. É. RNG, tá? E acabou. É isso. Fechou. Aí eu lembrei de pegar. Lembrei. Então, é isso que tem nesse local, tá? É, de novo, o importante daqui é você lembrar das bolas de boliche que vão ser super importantes em Far Harbor, se você for querer usar as armas da DLC, tá? A Fat Man da DLC, no caso. Fora isso, esse local não tem nada de especial, tá? A não ser o local em si, que é feito à mão, padrão Bethesda de antigamente. Beleza? Era isso nosso episódio de hoje. Próximo episódio, a gente vai começar a main quest. Tá? E é a reta final do Detonado Vanilla, beleza? Esse aqui era o último local, o único, vamos pôr assim, que eu queria mostrar para vocês. Tá certo? Então é isso. Muito obrigado pela sua audiência. Aquele abraço e até mais.